Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de uma carreira, tá? Esse ponto, ele é múltiplo de 10. Então é só fazer 10 mais 10 mais 10 e assim por diante. Bom, para começar, eu vou fazer uma carreira de base, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas, tá? Vou contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui na 15ª correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar o trabalho. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar novamente. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui, um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui na 10ª correntinha, um ponto baixo. Então agora eu vou repetir: um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas. Então aqui, ó, nesse ponto alto, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar meu trabalho novamente. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui na 10ª correntinha, um ponto baixo. Então agora é só repetir. Então, para terminar, vou dar duas laçadas aqui. Um, dois, três, aqui na 4ª correntinha, um ponto alto duplo. Ok? Esta carreira é a carreira de base. Agora eu vou fazer o ponto fantasia, tá? Então aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Todas as vezes que você for começar, você vai começar com nove correntinhas, ok? Vou virar o meu trabalho, vou dar duas laçadas. Aqui nesse ponto alto, um ponto alto duplo. Duas correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas, duas laçadas. Aqui nesse ponto, um ponto alto duplo. Ok, duas correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Aqui nesse ponto alto duplo, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo aqui, um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Então, aqui no ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas.
aqui nesse ponto, um ponto alto, duas correntinhas, tá? Então agora eu vou passar para o próximo aqui, tá? E vou repetir. Duas laçadas aqui nesse ponto, um ponto alto duplo, duas correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo, duas correntinhas, duas laçadas aqui nesse ponto, tá? Bem aqui no nozinho, um ponto alto duplo. Duas correntinhas, vou virar um ponto alto aqui nesse ponto alto duplo. Duas correntinhas aqui nesse ponto, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar novamente aqui nesse ponto alto. Um ponto alto, duas correntinhas aqui nesse ponto, aqui no nozinho, eu faço um ponto alto, ok? Agora é só fazer novamente duas correntinhas, duas laçadas e um ponto alto duplo aqui nesse ponto, duas correntinhas, um ponto baixo aqui no espaço. Duas correntinhas, um ponto alto duplo aqui, nesse pontinho aqui, ó, que tá atravessado, tá? Duas correntinhas, viro, um ponto alto aqui no ponto alto duplo, duas correntinhas, e aqui no ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar. Aqui no ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, e aqui nesse pontinho atravessado eu faço um ponto alto. Agora eu vou dar uma, duas, três, quatro, cinco laçadas. Vou vir aqui nessa correntinha, ó. Aqui tem um nozinho, aqui ao lado tem uma correntinha. Então é nessa correntinha que eu vou fazer aqui, tirando de dois em dois até o final. Assim, tá? Ok? E agora é só repetir a carreira, tá? Então aqui, como eu disse, eu começo com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Vou virar, dou duas laçadas aqui nesse ponto alto, aqui, um ponto alto duplo. Duas correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo, duas correntinhas, duas laçadas aqui nesse ponto, eu faço novamente mais um ponto alto duplo, duas correntinhas, viro meu trabalho, um ponto alto aqui no ponto alto duplo, duas correntinhas. Pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui no ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas aqui nesse pontinho, um ponto alto. Duas correntinhas e faço novamente, tá? Eu vou repetir, ok? Então é só seguir fazendo esta carreira. Então aqui está o pontinho, né? Parece uma renda. Esse ponto ele rende bastante porque parece, né, que ele faz duas carreiras ao mesmo tempo. É desse tamanho assim, ó, tá? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.